aí, galera maravilhosa, estamos chegando com o nosso É Hora de Estudar. Lendo e contando os números até 10 de uma forma divertida, vamos ver? Ah, espere um pouco. Antes de começarmos este vídeo, eu quero pedir que você dê um joinha, compartilhe com seus amigos, inscreva-se em nosso canal e toque o sininho de notificações para receber notificações quando postarmos novos vídeos, ok? Opa, aqui temos uma tela colorida, mas como é que eu vou aprender a ler e a contar os números com essa tela colorida? Espere, tem um botão? Vamos apertar o botão pra ver o que acontece? Aí, surgiu uma palavra. Z-E-R-O. Zero. Isso mesmo, zero. Ah, agora surgiu o algarismo zero. Zero não representa quantidade alguma, por isso que não tem nada aqui do seu lado. E a tela de novo, apertando o botão, surgiu a palavra... U-M, 1. O número 1. O número 1 representa um cacho de uva. Olha só, somente um cacho de uva, porque o número 1 é uma unidade. Surgiu a tela novamente, vamos apertar o botão. Surgiu a palavra T-O-I-S, 2. O número 2. Surgiram a quantidade que o número 2 representa, 2 abacaxis. E surgiu a tela novamente, aperta o botão. Surgiu a palavra T-R-E-S, 3, o número 3, que representa o quê? 3 bananas. Isso mesmo, número 3. Surgiu mais uma tela, vamos apertar o botão. Agora surgiu a palavrinha T-U-A-T-R-O, 4. 4, número 4 representa maçãs. Quantas maçãs? 1, 2, 3, 4 maçãs. Aê, gente, vamos agora para o próximo. Surgiu a tela, aperta o botão. Surgiu uma palavrinha C-I-N-C-O, 5. Surgiu o número 5 e surgiram as laranjas. 1, 2, 3, 4, 5 laranjas. A quantidade que o número 5 representa. Surgiu mais uma tela, aperta o botão. Surgiu a palavrinha S-E-I-S, 6. E o número 6, que representa 1, 2, 3, 4, 5, 6 tomates. É, 6 tomates é a quantidade representada pelo número 6. E surgiu mais uma tela, aperta o botão. Surgiu a palavrinha S-E-T-E. É 7, e agora o número 7. Surgiram também as maçãs que o número 7 representam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maçãs, que é a quantidade representada pelo número 7. Surgiu mais uma tela, aperta o botão. A palavrinha O-I-T-O, 8. E o número 8, agora está surgindo as peras que o número 8 representa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 peras é a quantidade que o número 8 representa. E surgiu a tela novamente, aperta o botão, surgiu a palavra N-O-V-E. 9, o número 9. Agora estão surgindo os limões que o número 9 representa. 1 limão, 2 limões, 3 limões, 4 limões, 5 limões, 6 limões, 7 limões, 8 limões, 9 limões é a quantidade que o número 9 representa. E depois do número 9 surgiu mais uma tela. Aperta o botão, a palavrinha D-E-Z. Que fácil, 10, 3 letrinhas. O número 10 que a gente forma juntando o algarismo 1 mais o algarismo 0. E a quantidade que o número 10 representa em morangos. 1 morango, 2 morangos, 3 morangos, 4 morangos, 5 morangos, 6 morangos, 7 morangos, 8 morangos, 9 morangos, 10 morangos. 10 morangos é a quantidade que o número 10 representa. Aí, você aprendeu? Aprendeu tudo? Não, ainda tem dúvida? Vamos repetir. Vamos repetir com outras imagens. Olha a tela que surgiu agora. O espaço com muitas estrelas. Mas tem o botão aqui. Vamos apertar o botão. Apertou o botão e apareceu a palavrinha Z-E-R-O, zero. E o algarismo zero. E aqui do outro lado, grande espaço, porque o zero não representa quantidade alguma. Vamos para a próxima tela, aperta o botão. Surgiu a palavrinha UM1. O número 1
E um brinquedinho aqui do lado, um aviãozinho de brinquedo, que é a quantidade que o número 1 representa. Um brinquedo. Vamos para a próxima tela. Aperta o botão, surgiu a palavrinha D-O-I-S. 2, o número 2. E aqui temos ao lado 1, 2 patinhos, que é a quantidade que o número 2 representa. É isso aí, vamos para a próxima tela. Aperta o botão, surgiu a palavrinha T-R-E-S. Esse é com acento, para ficar esse som fechado de 3. E o número 3, e aqui os pássaros, que o número 3 representa. 1, 2, 3 pássaros. Vamos para a próxima tela. Aperta o botão e agora nós temos a palavrinha Q-U-A-T-R-O. 4. 4. E vamos ver aqui, esse bichinho é o louva-deus. 1 louva-deus, 2 louva-deus, 3 louva-deus, 4 louva-deus. Então aí nós temos 4 louva-deus, que é a representação do número 4. E vamos para a próxima tela, aperta o botão e surgiu a palavrinha C-I-N-C-O. 5, o número 5, e aqui os pássaros que o número 5 representa. 1, 2, 3, 4, 5 pássaros. É a quantidade que o número 5 representa. E vamos apertar o botão outra vez. Surgiu a palavrinha S-E-I-S. 6. E o número 6. Agora estão surgindo os carros que o número 6 representa. 1, 2, 3, 4, 5, 6 carros. É a quantidade que o número 6 representa. Aperta o botão outra vez e surgiu a palavrinha S-E-T-E. 7. E o número 7, aqui nós temos óculos representando o número 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 óculos. Os óculos é a quantidade representada pelo número 7. Aperta o botão outra vez, surgiu a palavrinha O-I-T-O. 8, número 8, e aqui nós temos bullies representando o número 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bullies. Aperta o botão outra vez, surgiu a palavrinha N-O-V-E. O número 9, aqui nós temos chaleiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 chaleiras. A quantidade que está representando o número 9. Vamos para a próxima. Aperta o botão, surgiu a palavrinha D-E-Z, 10. E o número 10, olha aí, o algarismo 1 mais o algarismo 0, formando o número 10. E vamos ver aqui, as colheres estão representando o número 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 colheres. Agora sim, né? Você aprendeu a contar até 10 e a ler a palavrinha que representa cada número. Então vamos conferir os algarismos que formam estes números. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. São esses os nossos algarismos. Com eles nós formamos qualquer número, qualquer código e qualquer quantidade. É isso aí, agora você aprendeu, não é? Parabéns e muito obrigado por assistir ao nosso vídeo e aprender conosco. Fique em casa, mantenha as mãos limpas, lavando-as com água e sabão. E se tiver que sair, use máscara. Ok, galera, obrigado por assistir ao nosso vídeo. Não esqueça de deixar o seu joinha, inscrever-se em nosso canal e tocar o sininho de notificações para receber notificações quando postarmos um próximo vídeo. Tchau, obrigado e até o próximo.